Olá pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. No passo a passo de hoje, eu vou ensinar a fazer essa boina com restinhos de fios, tá? Mas nada impede de você usar uma cor só ou duas cores, tá bom? É só uma opção para você aproveitar os restinhos de fios que você tem em casa, tá? Então, é bem fácil de fazer, nós vamos trabalhar com 7 squares, ok? E você usa a sua criatividade aí, conforme as cores que você tem na sua casa, tá? A minha peça ficou assim, ó. Porque eu quis a minha barra um pouquinho mais comprida, tá? Mas no decorrer do vídeo, na parte da barra, eu explico para vocês fazerem mais ou menos, ok? Então, ela ficou assim e não aquela boina mais que fica toda retinha aqui, tá? Mas isso é devido porque eu fiz a minha barra um pouquinho mais comprida, ok? Aqui você pode deixar sem nada, pode colocar um pompom ou essa opção aqui que eu mostro no vídeo, tá? Então, a minha peça aqui, ó, ela tá medindo daqui até aqui 25 centímetros e meio. Eu usei restinhos de lã, usei a agulha 4 milímetros e meio. E para fazer os arremates, eu usei a agulha de crochê número 2. Mas você pode usar agulha de tapeceiro se preferir, tá bom? E tesoura. É uma peça super, super econômica, gente. A minha peça aqui, ó, é uma peça adulto. E ela tá pesando 59 gramas, tá? Então dá para você fazer bastante aí com restinhos de fios que você tem em casa. Ok? Super fácil de fazer, bem rapidinha também. Mas se ficar alguma dúvida, é só deixar nos comentários que eu terei o maior prazer de ajudar. Então, desejo uma boa aula para todos. E deixa o seu like se você gostou da peça de hoje. E vamos para o passo a passo. Vou iniciar com o anel mágico. Pego o fio. Faço uma correntinha aqui para prender e vou subir duas correntinhas. Aqui equivale ao meu primeiro ponto alto. Laçadinha na agulha, eu volto e vou trabalhar mais dois pontos altos. Fiquei com três. Vou fazer uma correntinha de separação e trabalho mais três pontos altos. Um, dois. Três, uma correntinha de separação, e assim a gente vai seguir. Então, a gente vai fazer três pontos altos, uma correntinha, três pontos altos, uma correntinha, até ficarmos com seis bloquinhos de três pontos altos, separados por uma correntinha, tá bom? Após eu finalizar os meus seis bloquinhos, eu vou cortar o fio e vou trocar de cor. E eu volto para mostrar como que eu vou esconder os fios. Tá? Uma opção para vocês aí, senão vocês só vão cortando, dando nozinho e deixa para arrematar no final, tá bom? Então, lembrando que aqui a gente vai repetir seis vezes, três pontos altos separados por uma correntinha, tá bom? Vou adiantar aqui, já volto. Finalizei, então já cortei o fio e aqui eu vou pegar uma agulha, ó, eu tô trabalhando com agulha 4,5. E agora eu vou pegar a 2. Você pode fazer com agulha de tapeceiro também, se preferir, tá? Então, eu já vou adiantar todos os meus squares dessa forma. No final, eu só corto as pontinhas que vão sobrar. Então, aqui são as correntinhas iniciais. Vou pegar esse fio aqui, ó, do anel mágico. E vou passar ele aqui. E ele aqui, ó, na primeira correntinha. Agora, esse daqui, ó, eu vou vir nessa primeira correntinha aqui, ó, introduzo a agulha, vou pegar ele, trouxe aqui pra trás. E agora, aqui, ó, de onde ele saiu, introduzo a agulha aqui e trago ele pra cá.
Pronto. Agora eu vou dar um nozinho nas duas pontas aqui. Todas as minhas emendas eu vou fazer dessa forma, tá? Toda a troca de cor. Pronto, dei dois nozinhos. Dá uma arrumadinha. E agora eu vou passar todo esse restante de fio que sobrou aqui, ó. Só na alcinha de trás. Então eu venho aqui e passo. É só uma opção, tá? Caso você queira fazer assim, se não, você pode fazer da maneira que você já tem costume aí, tá bom? Então eu vou passando aqui e deixo um pouquinho. Pronto. Venho aqui do outro lado, faço a mesma coisa. Busco o fio. E estou passando só na alcinha de trás. E eu deixo pouca. Aqui, ó, o fiozinho, a sobrinha, eu deixo pouco justamente para sobrar bastante aqui para ficar passando, tá? Então, passo aqui o máximo. E prontinho. Deixo essas pontas aqui. Quando eu terminar a peça, eu corto. Após finalizar isso, eu vou trocar de cor. Então, eu tô aqui, ó, com o meu restinho de fio. E vamos para a segunda carreira. Então, vou dar o um nozinho aqui no meu fio. Você pode iniciar com correntinhas, se preferir, tá? Mas eu prefiro iniciar dessa forma. Então, dei aqui, ó, o um nozinho, laçadinha na agulha. Venho aqui, procuro aqui, ó, uma correntinha, qualquer canto. Venho aqui na correntinha. Vou fazer um ponto alto. Volto e trabalho mais dois pontos altos. Fiquei com três. Faço uma correntinha, volto e faço mais três pontos altos. Então, essa carreira aqui, a gente vai trabalhar Lex. Laçadinha na agulha, procura aqui, ó, a outra correntinha, ou senão você conta um, dois, três, e vem aqui. E vamos fazer outro leque. Três pontos altos. Uma correntinha, volta, três pontos altos. E vai ficando assim. Laçadinha na agulha, vem aqui, ó, um, dois, três. Produz agulha. E vou trabalhar outro leque. Então, no total aqui, vamos ter seis leques. Ok? Já fiz dois, a metade. Então, eu vou dar a volta aqui. Cheguei aqui, vou cortar o fio, vou fazer o arremate, esconder da mesma forma que eu acabei de mostrar para vocês. E voltar com a minha cor nova, tá? Então, eu já volto. Finalizei minha carreira. Já troquei de cor aqui. E vou iniciar da mesma forma. Dei o um nozinho aqui no meu fio, laçadinha na agulha. E você inicia de qualquer canto aqui, tá? Vou fazer um ponto alto, volto e faço mais dois. Agora eu vou trabalhar bloquinhos com três pontos altos. Laçadinha na agulha, não irei fazer correntinhas, tá? Então, vou trabalhar três pontos altos. Vem aqui, ó, no meio do leque, faço três pontos altos. Entre um leque e outro, três pontos altos. E assim eu vou fazer por toda a carreira. Quando chegar aqui, corto o fio, arremato. No meu caso, que eu vou trocar de cor, tá? A próxima carreira será a mesma repetição que essa. Para cada espacinho, você vai trabalhar três pontos altos, tá? Sem correntinhas entre um bloquinho e outro, tá bom? Então, vou terminar essa carreira, vou adiantar a próxima, que é a mesma repetição que essa, e volto pra gente fazer a última carreira do square. Finalizei as minhas duas carreiras, ó, e ficou assim, tá? Pelo fato de eu não ter feito correntinhas entre um e outro, mas quando eu arrumo, ó,
E após a gente fazer a última carreira aqui, ele vai abrir, tá bom? Não tem problema. Então, eu tô aqui com a minha última cor. E vou iniciar de qualquer canto, tá? Foi o que eu fiz em todas as carreiras. Essa parte aqui, ó, é o fiozinho. Depois eu tiro. E a pontinha. Então, vamos lá, para a última carreira. Venho aqui, qualquer canto, e vou fazer um leque com três pontos altos, uma correntinha, volto e mais três pontos altos. Laçadinha na agulha, venho no próximo espacinho e faço um bloquinho com três pontos altos. Laçadinha, venho aqui no próximo e trabalho um leque. Três pontos altos, uma correntinha e três pontos altos. Então, essa é a sequência da nossa última carreira, ok? Então, um bloquinho com três pontos altos. E no próximo, a gente trabalha um leque. Três pontos altos, uma correntinha e mais três pontos altos, tudo no mesmo espacinho de base. Ó, e a peça já vai abrindo, tá vendo? Então, essa é a nossa última carreira. Você pode fazer aí com seus restinhos de fios para aproveitar, ou da cor de sua preferência, tá? Então, vou terminar aqui e volto para mostrar como ficou para vocês. Finalizei meu square e ele ficou dessa forma. Dei uma arrumadinha nele depois. E a parte de trás, ó, conforme eu fui fazendo os arremates, ficaram só essas pontinhas que ao finalizar a peça eu só venho e corto com a tesoura, tá? Então, se o seu ponto for muito, muito apertado e você achar que tá ficando muito torcido, emborcando muito, eu aconselho a você fazer uma correntinha entre um leque e outro, tá? Ó, eu fiz esse aqui para vocês verem e eu usei uma correntinha, desconsiderem aqui porque eu errei aqui, mas só para vocês verem, ó. Eu não vou utilizar esse. Entre um bloquinho e outro, eu fiz uma correntinha de separação e aqui também. E automaticamente ele vai ficar maior e com mais espaços, ó. Se vocês repararem, esse aqui tá mais fechadinho, esse aqui tá mais aberto, tem mais espaço entre um bloquinho e outro devido a uma correntinha que eu fiz, tá? Então, se você preferir, você pode fazer acrescentando uma correntinha em cada, entre um bloquinho e outro, e aqui também nos leques, tá bom? Mas eu preferi fazer assim, ó, tá? Se você reparar, quando chegar nessa última carreira, ele abre um pouco, depois você só arruma a peça. Você pode até fazer um teste aí, se você preferir, tá bom? Então, esse aqui, ó, com correntinhas. E esse aqui sem, tá? Então, a gente vai trabalhar com sete squares. Vamos trabalhar aqui, ó. Eu vou aumentar aqui para ver se vai dar. Então, você vai colocar um no meio. E depois a gente vai trabalhar assim, com as uniões dessa forma, ó. Ok? Então, feito os seus squares, agora a gente vai trabalhar unindo aqui, tá? Então, vou voltar aqui com a minha agulha e eu vou trabalhar com a minha última cor aqui agora. O restante de toda a minha peça vai ser com a última cor aqui, tá? Vou buscar o fio e já volto. Já dei o nozinho aqui no meu fio e agora a gente vai fazer a união, tá? Então, eu vou iniciar aqui, ó, na metade desse leque com esse e vamos unir aqui, primeiramente, a parte central e depois a gente vai unir aqui, ok? Então, eu vou mostrar o início aqui, vou acelerar e depois eu volto pra gente fazer a primeira parte aqui, e depois eu termino, tá? Dei aqui o nozinho no meu fio,
Você pode tirar se você preferir aqui, ó, porque vamos trabalhar primeiro com esse. No caso, esse com esse, quando chegar aqui no final, a gente vai acrescentando, tá? Mas eu já mostro. Então, vou vir aqui, ó, no meio do meu leque. E você pode introduzir, a gente trabalhou uma correntinha, certo? Então, eu venho aqui, ó, na alcinha de dentro, com a alcinha de dentro aqui, e vou levar o meu nozinho passando pelas duas alcinhas aqui, ó. Então, aqui e aqui. E agora, eu vou trabalhar, ó, entro nessa alcinha, venho na próxima aqui, ó, do outro, busco o fio, passo pelas duas e passo por essa. Venho no próximo, ó. Tô na alcinha aqui de dentro, na alcinha aqui de dentro, busco o fio e passo. E assim, você vai fazer até chegar ali no outro leque. Aqui foi onde eu encerrei a carreira, tá mais apertadinho, mas dá pra passar. Aqui. Tentar deixar folgadinho os pontos, não puxar muito, pra peça não ficar torta nem repuxada, tá? Então, fiz aqui, ó, o meu último. Venho aqui, ó, na correntinha do meio. Venho na próxima. E pronto. Uni o meu primeiro, ok? E agora, a gente parte pro próximo. Então, vamos lá. Venho aqui, ó, na correntinha. Tô aqui ainda, tá vendo? E introduzo aqui. E busco. Opa, pronto. E agora, eu vou fazer os três aqui, ó. Segura aqui. Mesma sequência. Sempre pegando na alcinha de trás. E passando. Deixa esse aqui pra cá. Opa, esse aqui primeiro. Nesse, busco o fio e vai passando. Então, essa será a união que eu irei fazer, ó, por toda a volta, tá? Então, quando chegar aqui, une aqui, acrescenta o próximo. Faz a união, acrescenta até a gente chegar aqui, ok? Então, eu vou adiantar aqui. Quando eu chegar no meu último, eu volto para mostrar como a gente vai trabalhar aqui na lateral. Vai ser a mesma sequência, mas eu volto, tá bom? Então, eu vou adiantar aqui, já volto. Cheguei aqui no meu último. Então, aqui no meu início, eu fiz, seguindo, pegando uma alcinha daqui e buscando o fio e tirando as duas. Quando eu cheguei aqui, eu uni os dois, as correntinhas, a correntinha aqui desse leque com esse, e depois eu fiz mais uma sozinha. Se você preferir, você pode fazer unindo as três, tá? Então, eu deixei a última aqui pra fazer com vocês. Ó, vou introduzir aqui na correntinha desse, introduzo na correntinha desse, e já venho aqui nesse, ó, introduzo nas três, tá vendo? Busco o fio e tiro de todos. E vai lá. Ó. Então, você pode fazer assim em todos, tá? Uni aqui o meu meio. E agora, a gente vai fazer a parte daqui. Então, vamos lá. Vai ser a mesma coisa, eu vou continuar com esse fio aqui. E agora, a gente segue aqui, ó, na
lateral. A gente já fez o meio e agora vamos aqui, ó. Então, pego o fio aqui, vou seguir como eu fiz no meio e vou continuar aqui na lateral, ó. Lembrando de deixar os pontos folgadinhos para a peça não ficar repuxada toda torcida, tá? Bem aqui no próximo, aqui é o fiozinho. Ó, então a gente vai unir até aqui. Chegando aqui, a gente vai unir até aqui, ó. Ok? Então a gente vai unir aqui e aqui. Chegar aqui, vai unir a correntinha desse leque com a correntinha desse leque, cortar o fio e a gente vai trabalhar em todos os outros leques até chegar aqui no último, tá? Quando eu chegar aqui no meu último, eu não vou cortar o fio porque eu vou fazer a parte da barra com a mesma cor, tá bom? Então você vai seguir fazendo, ó. Vamos utilizar essa parte, vejam bem, essa e essa. Então, une essa e depois. Aqui, a gente vai fechar, ok? Então, eu vou adiantar essa parte. Quando eu chegar no meu último, aqui eu volto pra gente fazer a parte final. Finalizei de unir todos os squares, ó, e vai ficar dessa forma. Aqui a parte de fora, de cima, o lado direito. E aqui o lado avesso e aqui a borda. Agora a gente vai trabalhar a barra. Para barra é bem simples, então a gente vai trabalhar carreiras com pontos baixos, tá? Eu continuo com a mesma agulha, a 4,5, e eu tô aqui, conforme eu falei, eu não cortei o fio porque eu vou utilizar a mesma cor. Então, ó, finalizei aqui na minha correntinha. Então, eu vou fazer uma correntinha. Volto e faço um ponto baixo. Venho aqui no próximo e vou trabalhar um ponto baixo no próximo, um ponto baixo. E agora é bem simples, para cada ponto de base, você vai trabalhar um ponto baixo. Tenta deixar mais folgadinho, tá? Não muito apertado, para sua peça não ficar muito justa e acabar não entrando na cabeça, ok? Então, aqui eu vou seguir fazendo. Quando chegar aqui na união, ó, eu vou introduzir a agulha e vou fazer um ponto baixo aqui, porque aqui é a união da correntinha entre um leque e outro. Venho pro próximo ponto e vou seguir fazendo ponto sobre ponto. Então, essa carreira, as próximas carreiras serão somente pontos baixos, ok? Vou fazer a primeira carreira. Aqui a gente não vai diminuir nada, tá? Então, o meu square aqui, ele deu certinho pra minha cabeça, ok? A quantidade aqui. Se você for usar uma lã mais grossa, automaticamente, ou além da lã mais grossa, se você fizer correntinhas entre um bloquinho e outro, o seu square vai ficar um pouquinho maior. Então, após unir todos e deixar assim, ó, nessa parte, o que que você vai fazer? Provar, tá? Coloca na sua cabeça. Se você vê que tá muito folgado aqui, ó, você troca a agulha. Eu tô com a 4,5, certo? Então, se ficasse muito folgado pra mim, eu trabalharia com a 3, tá? Então, eu faria a parte da barra aqui com a agulha número 3. Assim, eu não preciso fazer diminuições. Automaticamente, a minha peça, ela já dá uma encolhida, ok? Por a agulha ser mais fina. Mas, se você colocar na sua cabeça e ver que tá bom, não pode estar muito apertada, tá? Senão, aí vai ter que fazer aumentos. Mas provavelmente não vai ficar, ok? Então, aqui ficou bem legal na minha cabeça. E eu vou seguir fazendo ponto sobre ponto. Então, aqui eu vou trabalhar aproximadamente 4 carreiras de pontos baixos, tá? Se eu achar que ficar um pouco curta, eu aumento. Senão, vai ser 4 carreiras mesmo, tá bom?
Então, ponto sobre ponto, chega aqui, encerra a carreira, inicia ponto sobre ponto, somente pontos baixos, tá? Então, eu vou adiantar as minhas carreiras por ser bem simples, mas se ficar alguma dúvida, é só você deixar nos comentários aí que eu te ajudo, tá bom? Mas a gente vai trabalhar só ponto baixo, ok? Após finalizar a primeira carreira, encerra aqui com ponto baixíssimo, sobe uma correntinha, volta, faz um ponto baixo e vai trabalhando ponto sobre ponto, tá? Então, eu vou adiantar as minhas carreiras e volto. Finalizei a minha barra e vejam que ela ficou assim, ó, um pouquinho levantada. Por quê? Porque eu fiz sete carreiras, tá? Eu fiz quatro, achei pouca, e depois eu fui aumentando e fiz cinco e ficou bom pra mim, tá bom? Mas se você fizer quatro ou cinco carreiras, ela vai ficar assim, ó, bem justinha aqui, tá? Então, eu aconselho você fazer e provar, tá bom? Então, a minha ficou assim, ó. Mas, pra mim, eu achei que ficou ótimo, tá? Então, aqui a barra, você faz quatro carreiras, prova. Se você achar que tá legal, pode parar. Quatro ou cinco, tá? Pra ela ficar assim, ó. Bem retinha, não embabadada, igual tá a minha aqui, porque eu fiz sete, então ela ficou mais comprida, ok? E tá prontinha a nossa peça, ó. E aqui é a parte de cima, tá? Se você quiser fazer um detalhezinho aqui, ó, eu deixei uma amostrinha aqui. Você pode fazer 10 correntinhas, virar na segunda e fazer meio ponto alto. Após finalizar, você dobra aqui, ó. Vamos passar com essa pontinha aqui, ó. E vem aqui do outro lado, passa essa outra pontinha. E vai ficar assim, ó. E só vir aqui no centro da sua peça. No caso, eu venho aqui, ó, no meio do leque, introduzo, busco uma perninha. Vem aqui do outro e busca outra perninha. Pronto. E agora dá um nozinho. Ou você pode fazer um pompom também, ó. E aí fica esse detalhezinho aqui, ó. Ok? Se não quiser nada também, pode deixar sem nada, tá? Então, eu vou deixar assim. Como eu falei, você pode deixar sem nada, pode fazer esse detalhezinho aqui, ó. Ou fazer um pompom, tá? Aqui, vou dar três nozinhos, vou cortar o fio. Como vai ficar dentro, então, nem vou esconder, fazer arremate, nada. Ó, vou deixar assim, tá? E prontinha a nossa peça de hoje. Vou medir aqui, ó, a circunferência para vocês. Então, ó, daqui até aqui, 25 centímetros e meio, tá? Então, essa foi a peça de hoje. Espero muito que vocês tenham gostado. Se ficar alguma dúvida, é só deixar nos comentários. Muito obrigada por assistir até aqui e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!